Nesta terça-feira, dia 25, a FURB, em parceria com o FITUB, Festival Internacional de Teatro Universitário de Blumenau, promove uma conversa sobre teatro, com a participação dos curadores desta edição do festival. A professora da Universidade Federal da Bahia, Hebe Alves, o diretor da CIA Carona de Teatro, Pepe Cedrês, e o coordenador do FITUB, Fábio Rostert. Paralelamente, acontece o lançamento do programa Teatrando, que tem a intenção de fomentar a formação de espectadores de teatro através de apresentações de espetáculos, jogos teatrais e mostras amadoras, assim como atividades de formação de professores e oficinas em escolas envolvendo os acadêmicos da graduação em teatro da FURB. Os eventos são abertos ao público e acontecem na sala S113, Campus 1 da FURB, a partir das 19 horas.